Boa tarde, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Tá postando mais um vídeo aqui rapidinho. Desculpe pela ausência, tem muito tempo que eu não posto vídeo, eu estou sem tempo. Mas vamos lá, dá uma dica aí para quem tem Titan 125, tá? Motorzinho varietado. Aqui, ó. Essa moto aqui há um tempo atrás, o cliente chegou na oficina reclamando de barulho no motor. Mais ou menos eu falei para ele o que era, mas hoje eu fiz a desmontagem. Na verdade eu comecei fazendo a desmontagem ontem, né, dia 13, e finalizei hoje, tá? O que aconteceu? O comando soltou daqui, ó, o eixo do comando, certo? Soltou. Trabalhou com o comando batendo aqui dentro, e um bom tempo ele ficou com a moto até que o eixo soltou totalmente, desprendeu e pulou aqui para fora. Como isso é possível? Tá, pessoal, vou falar uma coisa para vocês. Existe uma tabela que poucas pessoas elas seguem, tá? Que é essa tabela da... Não tem só essa da Volflex. Tem várias, ó. Apertos de parafuso, certo? Geral. Isso é uma tabela de torque. Beleza? O cara meteu a mãozona de urso aqui, espanou esse parafuso, que é o que segura aqui, ó, a trava do eixo do comando, pulou para fora. O eixo do comando aqui, pelo trabalho do motor também pulou para fora, tá? E deu um prejuízo pro cliente aqui. A molinha que trava aqui em cima do eixo do comando, caiu dentro do motor e parar aqui dentro, ó. E a trava do pino do pistão também parou aqui dentro, tá? Certo, pessoal? Fiz a desmontagem do comando sem precisar fazer a desmontagem do virabrequim para levar para retífica, tirar. Eu tenho uma ferramenta que eu consigo sacá-la por aqui. Por que eu abri as duas tampas, tá? Na verdade eu ia desmontar esse motor inteiro, mas eu não vou desmontar porque o que eu queria eu já fiz, que era pescar a mola e a trava que caiu aqui dentro. A biela tá com a medida boa, o rolamento do lado direito e do lado esquerdo. Vou passar para vocês aqui para vocês verem, ó. Está tudo ok, tá? Tive que quebrar o filtro centrífugo porque o cara apertou demais, não soltou. Agora fazer uma limpeza e fazer uma montagem. Muitas pessoas gostam de estar se aventurando fazendo as coisas em casa. Não critico ninguém, não tem um canal para estar criticando ninguém. Só que uma coisa eu falo para vocês, pessoal. Se você vai fazer algo, pesquise pelo menos o que você vai fazer e tenha um pouco de conhecimento naquilo que você vai fazer, tá? Principalmente nesse tempo aí de pandemia, muita gente em casa aí, às vezes tem muito curioso que acaba metendo a mão, desmontando a moto, tá? E fazendo cagada aí. Mas fica a dica para vocês aí. Motorzinho fácil de mexer, motorzinho bom, tá? Não dá problema, é muito raro dar problema. Só que existe algumas características, tá? Que tem que analisar bonitinho, certo? Uma delas que poucas pessoas olham, eu acho que poucos mecânicos. Falo isso que eu já trabalhei em outras oficinas até eu montar a minha, tá? Aqui está a engrenagem do comando, ó. Ela está totalmente porosa, não presta, tá? Essa é a engrenagem do virabrequim, essa aqui é a engrenagem de cima que trabalhou solta. Também tem alguns dentes aqui que já por eles ter pelo menos cariado um pouco, eu já condeno o comando para não ter dor de cabeça. Esse daqui era o eixo que eu estava falando para vocês, certo? Que custa dar algum problema. É difícil aqui dar problema, tá? Aqui vai uma mola de pressão e aquele parafuso que eu mostrei que é onde ele segura. O que o cara fez aqui, ó? O cara espanou, colocou uma porca e um parafuso maior. Só que a carcaça é vazada, então a gente vai ter que tentar fazer embuchamento ali, refazer os furos, certo? Para o cliente não perder essa carcaça do lado esquerdo, que é a que vai a numeração do motor.
Como eu estava dizendo para vocês, ó, poucos mecânicos olham. O que é isso aqui? Isso aqui é uma bomba de óleo, tá? Poucas pessoas sabem que isso daqui ela tem uma função essencial. Isso aqui é o coração da moto. Não adianta o cara falar, pô, meu motor travou, mas estava com óleo. Tudo bem, o motor estava com óleo, mas e a pressão de óleo? O fluxo de óleo? Não tinha. Então, pessoal, olha só como é que tá aqui, ó. Isso aqui é lisinho. Tá totalmente riscado aqui, ó. Por que que acontece isso? Pode ser duas coisas, tá? Eu deduzo em duas coisas. Dá dois fatores aí que pode acontecer isso aqui, ó. Olha lá dentro, ó, todo riscado, ó. Isso aqui pode ser nível de óleo baixo. A pessoa já tá andando com a moto fumando, baixando o nível de óleo, tá? E ela não chega a prestar atenção. Como também pode ser alguma galeria de óleo entupida, certo? Por onde que é a galeria? Ela tem dois furinhos aqui, ó. Aqui, ó. Ó, uma puxa da carcaça e a outra manda para cima, que vem pela lateral aqui e acaba fazendo a lubrificação inteira. O que aconteceu aqui no caso foi que, como ele rodou com o comando solto, soltou malha de ferro. E essa malha de ferro vai parar onde? Bomba de óleo. Beleza? Às vezes o pessoal aí costuma trazer a moto, falar que é uma coisa simples, está batendo isso, batendo aquilo. Isso aqui já foi em outro mecânico. O mecânico disse que era problema da campana de embreagem, tá? Eu fiz a desmontagem por geral aqui, porque eu vou precisar fazer uma limpeza. Do lado de cá ainda tem muita malha de ferro. Eu preciso fazer uma limpeza aqui, ó. Ainda tem muita malha de ferro aqui, ó. Ferro e alumínio. Tá? Fazer uma bela limpeza, trocar os guias que estão totalmente errados. A válvula do cabeçote ele montou com a válvula de 150. A válvula não dá pressão na mola, ou seja, tem vários fatores aqui. Certo, pessoal? Fica a dica para vocês aí. Motorzinho fácil de mexer, manutençãozinha fácil, básica. Só que tem algumas coisas que a gente tem que ter um conhecimento, principalmente em apertos de parafusos. Beleza? Fiquem com Deus. Qualquer dúvida pode deixar aí, ó, nos comentários. Beleza, galera? Dá aquele like para fortalecer o canal. E uma coisa eu digo para vocês: não se apavorem, não se desesperem. Nesse momento de coronavírus, vamos crer que Deus, Ele pode dar a resolução para todos os nossos problemas, que não está fácil para ninguém, tá? Para ninguém. Para mim na oficina aqui teve uma queda boa de serviço, só que estamos lutando aí, estamos agradecendo a Deus e matando um leão por dia. Fiquem com Deus, um abraço e até o próximo vídeo.